Muito bem, meu amigo, muito bem, minha amiga. Agora tem um recado importante para você que está pensando em comprar, vender ou alugar um imóvel. A Solar Imóveis é de confiança e qualidade e tem sempre as melhores opções para você que é uma casa maior, um apartamento com mais espaço ou local ideal para sua loja, o seu escritório e, porque não, a sua indústria. Visite agora mesmo a Solar Imóveis no centro, aqui direitinho, pertinho da Caixa Econômica da SETE ou então acesse o site solarimoveis-rs.com.br Só no site da Solar você vê as fotos dos imóveis, condições de pagamento e a documentação necessária. Tudo que que você precisa saber na hora de comprar, vender ou alugar um imóvel. Não perca tempo, viu? Compra, venda e locação de imóveis é na Solar Imóveis.